Olá! Começa agora o informativo Boina Preta. Estamos aqui no Colégio Militar de Santa Maria para mostrar um pouco do Colégio do Vagão. Durante a semana, 874 alunos marcham rumo ao futuro. A proposta pedagógica do Sistema Colégio Militar do Brasil tem como meta principal proporcionar uma educação integral que ofereça aos jovens a formação necessária ao desenvolvimento de suas potencialidades como elemento de autorrealização, qualificação para o trabalho e preparo para o exercício consciente da vida de cidadão brasileiro. No programa de hoje, vamos mostrar cada detalhe por trás do Colégio do Vagão. O ingresso no colégio, ele é regulado pelo o regulamento dos colégios militares, tá? Que a gente chama do R69. Então, é previsto o ingresso para os dependentes militares, tá? Que tem, são os militares, os alunos amparados, e também por forma de concurso público. Hoje, o concurso público é para o colégio somente no sexto e no primeiro ano do ensino médio. No entanto, a diretoria estabelece um número anual máximo de alunos no colégio. Então, esse número ele é fixado pela diretoria. Se sobrar vaga, tá? Então a gente também pode atender outras forças, tá? Que a gente chama de vagas ociosas. Atendemos outras forças, como atendemos a Marinha, a Força Aérea e também as Forças Auxiliares. Esse ano nós estamos atendendo o Corpo de Bombeiros Militares do Rio Grande do Sul e a Brigada Militar também do Rio Grande do Sul, com algumas vagas ociosas. Além disso, os militares que já perderam aquele prazo para matricular seus filhos também pode ser incluído nestas vagas ociosas. Graças a Deus, nos últimos anos, nós estamos atendendo quase que na totalidade esses militares com vagas ociosas. Então, ele não tinha mais o amparo regulamentar, tá? Então ele está entrando nas vagas ociosas. Então, estamos conseguindo atender quase toda a família militar na Guarnição de Santa Maria. Para te ter uma ideia, esse ano nós tínhamos 25 vagas no concurso público para o sexto ano e 10 vagas para o ensino médio. Então, a quantidade de candidato vaga ela era muito elevada. No sexto ano, nós tínhamos 37 alunos por vaga. Aí, para o primeiro ano do ensino médio, eram 18 alunos para cada vaga disponibilizada. O que nos faz essa grande procura é o diferencial os resultados atingidos pelo colégio, né? Não só o Colégio Militar de Santa Maria, mas todos os colégios militares têm essa alta procura de ingresso no nosso colégio, por fruto da proposta pedagógica do colégio muito bem definida e dos resultados obtidos aí junto às instituições de ensino superior. A atividade física ela é um dos componentes da proposta pedagógica do colégio. Então, semanalmente, eles têm uma carga horária de educação física com professores especializados e a gente busca desenvolver em várias modalidades o potencial de cada aluno. Por quê? O colégio tem uma demanda muito grande por participar em competições no nível municipal, estadual e nacional. Ainda não mandamos muitos alunos para competições internacionais, mas o ano passado teve uma demanda no campeonato de orientação internacional, que nós tivemos dois alunos que foram representar o Brasil nessas competições. E também temos um grande evento esportivo, que é o encontro, que são os Jogos da Amizade, que é o encontro dos 14 colégios militares, que é feito normalmente ou em Resende ou em Campinas, né, para que os alunos também possam conhecer as nossas escolas de formação. É um evento muito disputado, tá, para os alunos comporem as equipes do colégio, e isso traz um ganho muito grande para não só para o colégio, o congraçamento contra os demais colégios militares, mas também informar atletas aí para disponibilizar para todas as equipes, né, de nível municipal, estadual ou até mesmo nacional. Música.
reação, normalmente, ela é um pouco... os alunos reagem um pouco, até pelo menos que eles estão saindo da primeira infância, tá? E são submetidos às regras bem rígidas e normas que nos fazem diferente de qualquer escola. Tá? Então, esse é o diferencial. A disciplina, ela é cobrada desde a chegada do aluno até o término das suas atividades escolares aqui. Então, alguns demoram um pouco mais a se adaptar a essa rígida disciplina, até porque nós somos um colégio militar, tá? E prezamos aí pelos valores e tradições do Exército, que é o Exército que mantém essas escolas aí em todo o Brasil. Tem alguns alunos que demoram um pouco mais, mas no fim eles reclamam um pouco e acabam se adaptando, tá? O sucesso do colégio militar, ele tem, eu posso dizer, duas vertentes. O apoio incondicional, tá, da nossa diretoria, né, o Departamento de Educação e Cultura do Exército, tá, e também a qualidade do nosso corpo docente. Tá, hoje, do cerca de 90 professores que eu tenho, todos eles possuem mestrado. E praticamente 60% do meu efetivo de professores tem doutorado. Então, isso reflete os resultados obtidos pelos nossos alunos aí em concursos, no Exame Nacional do Ensino Médio para ingresso nessas instituições de ensino superior, tanto públicas como as particulares. Então, essa é a razão do sucesso. E a dedicação do nosso corpo permanente, tá? Para fazer com que a atividade fim do colégio, que é o ensino e o aluno, ela seja a prioridade máxima aqui da escola. E só gostaria de salientar uma coisa que o colégio está se preparando, né, para 2022 nós entrarmos numa nova fase do sistema Colégio Militar do Brasil, principalmente para Santa Maria. Então o colégio passa a ser inclusivo. Então nós já estamos montando uma seção de atendimento educacional especializado com profissionais capacitados que estão fazendo esse treinamento, de modo que em 2022 o colégio possa atender também os dependentes militares com alguma necessidade especial. Então o colégio está numa preparação muito intensa para que isso ocorra sem haver uma solução de continuidade do nosso ensino. Já estamos recebendo aí militares especializados nessa área e aprendemos com esses alunos muito, diariamente. Desde com aqueles que têm limitações motoras, até com alguém que tem algumas limitações cognitivas. Tá? Também temos alunos com altas habilidades, que faz com que os nossos professores, os nossos monitores, tenham uma atenção especial e aprendam diariamente com esses alunos. É o sistema Colégio Militar do Brasil mostrando para a sociedade que temos condições de formar bons alunos, futuros líderes, não somente para o município, o estado, mas também para o Brasil. Aqui com a aluna Jamile, do Colégio Militar de Santa Maria. Esse ano a Jamile é a coronel aluna do terceiro ano. Tudo bom, Jamile? Tudo bem. Jamile, conta pra gente como é que foi chegar a esse posto de coronel aluna? Bom, os alunos dentro dos colégios militares, eles são promovidos de acordo com a sua nota tanto disciplinar quanto curricular. Eu tive que ser classificada em primeiro lugar no segundo ano do ensino médio. Ok, e como é pra você estudar no colégio militar? Estudar no colégio militar para mim sempre foi um sonho. Eu tinha vizinhos meus que eram alunos do colégio e quando eu era pequenininha eu via eles chegando fardados e sempre falava para minha família, eu quero entrar nesse colégio. E aí foi que eu consegui entrar e é uma realização enorme. O colégio me proporciona tanto um avanço cognitivo, intelectual, como também o ensino dos valores para não tanto para mim ser militar, mas também se eu quiser ser civil, vai me ajudar profundamente na minha vida acadêmica, social. E os seus pais são militares? Como é que você entrou? Através do concurso público, através do amparo legal dos militares? O meu pai é militar, sim, ele é terceiro sargento. E para mim entrar no colégio, eu fiz ambas opções. Eu
prestei concurso, fui classificada em 7º lugar, mas também entrei pelo amparo por causa da situação do meu pai. Desde pequenininha também eu já sabia o que eu queria fazer do meu futuro, que era medicina veterinária. Mas eu sempre falo e comento com meus colegas que se eu não soubesse também não teria problema, porque o colégio abre muitas portas nesse quesito. Ele incentiva muito a criação de atividades acadêmicas, extracurriculares, e é numa dessas que eu tive a oportunidade de participar da Jornada Acadêmica Integrada da UFSM, com um projeto científico meu, ano passado com as áreas das linguagens e esse ano com a das humanas, e nas duas vezes que participei eu ganhei bolsa de iniciação científica na UFSM. E essa bolsa me proporcionou, através do colégio, conhecer a universidade de um jeito muito novo e inesperado, porque até então eu era uma aluna que queria entrar lá e não conhecia como funcionava. Uhum. E a partir dessas bolsas e desses estudos que eu fiz lá, eu passei a conhecer e afirmei com mais ainda a minha necessidade, minha vontade de ir para lá no futuro. Também eu vou levar para sempre o legado que o Colégio Militar na minha vida, ser Coronel Aluna, os professores que são mais meus amigos do que meus colegas, e Coronel também, que está sempre prestando todo o apoio que a gente necessita. Eu vou levar para a vida toda essa... Nunca vou me esquecer do Colégio Militar de Santa Maria. A vida nos apresenta desafios. Mas o que procuramos é viver sempre bem e feliz. Somos unidos por sermos especiais. Afinal, se fôssemos iguais, tudo seria tão sem graça. Ainda bem que viemos para fazer a diferença nesse mundo. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Estamos com o Tenente Coronel Pazini, professor de Português e Literatura aqui do Colégio Militar de Santa Maria. Tudo bom, Coronel? Boa tarde. É um prazer
estar aqui conversando com vocês sobre a importância do Sistema Colégio Militar do Brasil na educação do nosso país, da nossa nação. Um colégio militar do Brasil, ele faz parte de um sistema de ensino. O Sistema Colégio Militar do Brasil possui 14 colégios militares, mais o sistema de educação à distância que funciona também no Colégio Militar de Manaus. Ser professor do Colégio Militar, eu que comecei pela Escola Preparatória de Cadetes do Exército, passei pela Academia Militar, me formei oficial de artilharia da Academia, posteriormente eu tive a oportunidade de fazer o curso de Letras e com apoio da própria Escola de Sargento das Armas, onde eu era instrutor, tive a oportunidade de realizar um mestrado em Educação e depois um doutorado em Educação, nos faz sentir assim um profissional que realmente é reconhecido, um profissional que realmente interfere na vida de um aluno, tanto na questão assistencial, porque um colégio militar, tanto quanto a diretoria de educação preparatória assistencial, ou seja, todo o sistema, nós buscamos que o aluno tenha um melhor rendimento, por intermédio de uma educação meritocrática, mas também com esse viés assistencial. Então, nós puxamos o aluno para um melhor desempenho na própria educação e também preparamos ele para a cidadania, por causa disso que o sistema é preparatório para a cidadania e para a cobrança meritocrática do mercado de trabalho, inclusive dos concursos vestibulares, que nada mais são do que uma cobrança meritocrática do desempenho do aluno. É extremamente satisfatório ser professor do Sistema Colégio Militar. Eu me tornei professor militar permanente por intermédio de uma seleção do Exército e entre 2010 e 2016 eu fui docente, professor, supervisor escolar aqui no Colégio Militar de Santa Maria. Fui professor de literatura, professor de português e professor da disciplina de arte aqui no Colégio Militar. 2017 e 2018, eu trabalhei no Colégio Militar de Belém, lá no Pará. A mudança cultural é fantástica. É fantástica você passar por uma cidade como Belém, ainda mais eu sendo gaúcho, né? No Exército nós chamamos isso de vivência nacional. Mas além dessa vivência nacional, você poder ter contato com um aluno de uma origem totalmente distinta nesse país que é continental, e você perceber que o mesmo linguajar, o mesmo sistema que o Colégio Militar utiliza aqui no Rio Grande do Sul, ele utiliza lá em Belém do Pará, e que da mesma forma o aluno ele consegue crescer enquanto ser humano na parte de educação, na parte de moral, na parte de civismo, isso aí é muito fantástico. Foi excelente essa minha vivência, um ano e meio lá no Colégio Militar de Belém. O Sistema Colégio Militar do Brasil, estou nele desde 2010 até o ano 2019. Tenho certeza que é um sistema fantástico e não só como professor. Eu tenho dois filhos, Eduardo, se formou agora no terceiro ano do Colégio Militar, e Amanda passou para o sétimo ano do Colégio Militar. Então, como pai também, eu digo que o sistema funciona e funciona mesmo. Estamos aqui com o aluno Bonner, do sétimo ano. Bonner, como é para você estudar no Colégio Militar? Bom, estudar no Colégio Militar é muito bom, porque tem o ensino que é muito forte, vou levar para vários lugares, tem oportunidades da vida. Quais as atividades extracurriculares que você faz aqui no colégio? Bom, ano passado eu já participei da banda, do atletismo, e depois, no meio do ano, comecei a equitação. Daí agora, até agora, eu tô fazendo equitação, que é o que eu acho que é o mais forte meu. Bom, eu só entrei na equipe no final do ano, mais ou menos, daí agora em abril vai ser a primeira competição que eu vou participar. Estamos aqui com a professora Jane, professora de inglês no Colégio Militar aqui de Santa Maria. A professora Jane, ela dá aula do sexto ao primeiro ano do ensino médio. Tudo bem, Jane? Tudo bom. Jane, como é ser professora do Sistema de Colégio Militar do Brasil? Ser professora do Colégio Militar de Santa Maria, mais especificamente, é uma oportunidade única no sentido de valiosa.
É, uma vez que o trabalho que nós professores realizamos é desenvolvido com alunos cujos princípios e valores, como ética, determinação, disciplina, empenho, são constituintes de sua formação discente. Então, nesse contexto em que há alunos e alunas com tais princípios e valores, o ensino e aprendizagem das várias disciplinas, aliado ao ensino com qualidade, né, mestres e doutores, contribuem fortemente para a formação de grandes cidadãos e profissionais de sucesso. Essa é a minha representação da docência no Colégio Militar de Santa Maria. É uma honra ser professora do Colégio Militar de Santa Maria, em que o resultado é a formação de alunos com qualidade nas áreas do conhecimento, né, nas áreas específicas do conhecimento e na formação de princípios e valores. Estamos com a Elise, ex-aluna do Colégio Militar. A Elise fez o terceiro ano passado e agora está na faculdade. Elise, conte pra gente um pouco sobre como foi estudar no Colégio Militar. E estudar no Colégio Militar foi uma experiência muito boa, assim, pra minha vida. E principalmente agora que eu tô colhendo os frutos de tudo que eu já passei aqui dentro. Por exemplo, eu me formei ano passado e com isso eu tive que fazer várias provas para decidir o meu futuro, né? E aqui dentro do colégio eu tive tantas oportunidades, eu já participei de tantos clubes que por causa disso eu consegui decidir o que eu gostaria de fazer quando eu saísse. Então agora eu vou entrar na faculdade da área que eu mais me achei aqui dentro do colégio, que é de Relações Públicas, área de Comunicações, a partir do que eu aprendi aqui dentro. Por exemplo, eu participava da TV do Vagão, né? Que me ensinou muita coisa e abriu meus caminhos para dentro do colégio e fora. Também já participei da banda de música, já participei da cavalaria. E dentro desses vários grêmios a gente já conhece muita gente, a gente participa de muitos eventos e coisas assim que fora do colégio eu acredito que eu não teria oportunidade. O colégio nos oferece muitas oportunidades e eu acho que é isso que eu vou levar para a vida. Então por isso que foi muito bom ter todo esse meu caminho traçado aqui dentro. Acredito que por causa dessa parte da minha vida que foi dentro da vida militar, eu levo muita coisa, por exemplo, a disciplina, o respeito aos horários, o respeito às pessoas. Então a gente aprende a se portar, como a gente tem que se comportar com as pessoas, toda a parte da hierarquia, o respeito, a camaradagem, todos esses valores que a gente aprende no colégio, a gente leva muito para fora. Gostaria de dizer que eles aproveitem, porque a gente tem muitos exemplos bons aqui dentro do colégio, pessoas dispostas a nos ajudar e a nos ensinar bastante. Então, aproveitar todas as oportunidades que o colégio nos dá, participar de todos os grêmios, todos os esportes, todos os clubes que o colégio nos proporciona. E essa é a mensagem mais importante que eu tenho para deixar aqui dentro, aproveitar bastante os professores, que todos têm muita vontade de nos ensinar e passar os seus conhecimentos para nós. We, the students from the military schools of Brazil, are here in the opening ceremony of the 67th session of the Harvard Motto United Nations. It's a great honor for all of us to be here and to be a part of this great initiative. The objective of this project is most of all to make us become better students, but most importantly, better citizens. All of the topics that we will discuss are going to contribute for us to be better leaders or better actors in our contexts and to change something that needs to be changed, which is our reality. We are here discussing the past and the present, but our objective is to make our future better. And there is nothing more beautiful and sublime than that. So it's an honor to be here and to learn, since the objective of the event is to make us learn better than we would in an ordinary classroom. And it's such a wonderful opportunity for us to meet other cultures, other ideas, and overall to just improve as people. So I'm very thankful for the opportunity to be here today, and I think all the 13 students that are with me are the same. Thank you very much. Se você gosta de ação e completa 18 anos, vai se surpreender com as Forças Armadas. Procure a junta de serviço militar mais próxima e aliste-se. Você só precisa da certidão de nascimento
comprovante de residência e duas fotos 3x4. Ministério da Defesa, Governo Federal.